químico contra mais entorpecentes, na maioria das vezes pedras de crack. As imagens podem ajudar na identificação de criminosos e ainda no desenvolvimento de políticas públicas. Hoje pela manhã, um grupo de usuários... É a primeira vez que eu vejo um negócio desse aqui. Você já viu já? Cachorro roncar? Não, ele tá roncando. Há 15 anos a gente espera uma solução, só tem piorado, não vejo melhor. Então, sinceramente, não dá para ficar mais nessa região aqui. Lucas sempre faz compras na região da Santa Efigênia e foi vítima de uma tentativa de assalto. Eles tentaram quebrar o vidro do carro para poder roubar celular e qualquer outro item.